Antes eu chegava aqui, tinha que. Às vezes o médico não tava, aí a enfermeira que olhava, tá entendendo? E agora, pelo que eu fiquei sabendo, vai ficar a médica direto, né? E toda vez que chegar aqui, tem um médico para atender seu filho, né? Acho muito bom. Importantíssimo ver, porque a gente estava passando um bom tempo sem médico, principalmente para minha mãe, que ela é hipertensa, tem diabetes. E para conseguir consulta, tinha que ir para outros postos, né? É, sair daqui e se deslocar para lugares distantes, ter que esperar. Aí foi bastante importante. Está ajudando e muito mesmo, muito. Que a gente aqui precisa muito e passou muito tempo sem médico. Aqui era meio difícil, né? A situação passou dois anos sem médico, mas agora, graças a Deus, chegou. Está sendo boa a experiência. Nesta unidade aqui no Cabo, na Charnequinha, nós passamos 2 anos sem ter médicos. É, às vezes vinha um médico uma vez por semana para dar um suporte na unidade, mas não tinha um atendimento de rotina. Então, com a chegada do médico cubano, melhorou bastante, porque agora a comunidade está mais segura com atendimento médico. Não tem dor, não tem corrimento vaginal. Em Cuba se hizo la convocatoria para todos los médicos de que iba a abrir el programa Mais Médicos en Brasil. Y nosotros, nada, nos dirigimos a las oficinas de colaboración internacional allá en la provincia y nos inscribimos en el programa. Ya de ahí hicimos todo el proceso de documentación y todas estas cosas de preparación en el idioma de portugués, que al principio fue un poco difícil, ya con la costumbre se está haciendo un poco más fácil. Y eso, nos preparamos en el idioma, hicimos todos los documentos y cuando nos avisaron de fecha de salida, pues salimos para acá. Llegando acá, hicimos otro curso de 3 semanas, donde nos dieron también clases de portugués y sobre todo mucho de información de cómo funciona el sistema de salud en Brasil, de cómo es el trabajo en equipo con los agentes comunitarios de salud, que no los tenemos en Cuba. Y así nos dieron toda la panorámica de cómo funciona el sistema social y el sistema de salud acá en el país. Y ahora, pues, aquí tenemos una semana y estamos ya viviendo lo que nos enseñaron allá en videoclases. Agora tá tudo bom. Ok. Não é problema. É, você toma medicação pré-natal? Toma o materna e o ácido fólico. Essa comunidade tem muita necessidade, né? É muito carente. Tem muitas crianças, né, que estão precisando. Porque tem a enfermeira, né, que ela cuida das crianças, mas até só 1 ano. Somente o meu, né? O meu estava se consultando com ela até 1 ano. Mas agora que ele completou 1 ano, aí eu tinha que recorrer para outros postos mais distantes. E agora com a chegada dela, né, já vou poder consultar ele com ela. É muito importante, porque qualquer dúvida que a gente tem, a gente vem aqui e tira com ela, né? Qualquer sintoma assim, não precisa de se deslocar para ir no hospital. Vem aqui no postinho e já tem alguém que dê uma informação. Tá bom? Tá certo. Antes da chegada do médico, eu me sentia muito sobrecarregada. Me sentia como uma enfermeira com muitos braços, para poder abraçar as pessoas e tentar resolucionar o problema. Então, eu atendia pré-natal, atendia criança menor de 1 ano, fazia curativo, hipertensos, diabéticos, fazia visita domiciliar. E com a chegada da médica, eu vou poder distribuir melhor minhas atividades para um atendimento com mais tranquilidade. Daí saber que hoje nós temos um médico, para nós é uma satisfação. A comunidade, a população cadastrada nessa unidade de saúde, agora eu acredito que está mais sossegada porque sabe que tem quem lhe atenda, quem faça os encaminhamentos que antes a gente não tinha. Quando eu cheguei aqui a este puesto de salud, las personas me besaban los pies, me besaban la frente, las manos, porque hacía 4 años que aquí en este puesto de salud no había médico. Aquí hacía 4 años que no tenía médico. Ahora de 4 médicos que ellos necesitan en las comunidades, solo tienen dos, que somos nosotros.
Portanto, atendemos todos os domingos. Antes não era bom não, de jeito nenhum, nós estamos muito alegres, não era bom não. É faltar médico, faltar medicamento, agora está ótimo. Tá. Agora mudou, tudo mudou, tudo mudou. Está ótimo. Pode, mas tem que comprar. Nuestra formación en Cuba, la formación de la medicina, es una medicina basada en los conceptos de Hipócrates, que es humanidad, sencillez, es modestia, es curar. Eso da al médico tremenda satisfacción. Para mí y para la población está siendo muy bueno, porque así a gente está muy precisado. E ver um médico que trabalha 8 horas é um sonho. Isso, né? A gente tem que agradecer essa parceria que os governos fizeram, né? Cuba envia médico a outros países. Cuba é um país humanitário. E todo país que requiera e necessite médico, nosso país dá o passo al frente. E por isso que temos muitos médicos em diferentes países do mundo. Me sinto muito contento cada vez que yo atiendo a alguna persona que sale de la consulta contento por la forma en que uno le habla, en la forma en que uno trata a los pacientes. Eso para mí es algo impactante. Y cuando yo les digo a los pacientes, tienes que volver dentro de 7 días a ver si resultó el tratamiento o no, y ellos llegan aquí y me dicen, doctor, mejoré grandemente. Eso para mí es algo tan grande, que no tengo casi palabras con qué explicar. Sí, yo estoy gustando, porque ahora no tenía ningún médico, ahí ahora tiene. Tiene un médico mucho bueno que él, ¿no? Él cuidó de mi mamá, que estaba doente, hace un mes que ella faleció. Ahí ahora trouxe a mi criança para él, todo me aguanta. Yo gosto de la consulta de él. Antes era triste, é triste antes. Antes a gente tinha um médico, só atendia 2 horas e ia embora. Não tinha a dedicação que hoje está tendo com a população. A população está muito agradecida. E a população é muito carente, necessitava de médicos. Nenhum médico queria vir trabalhar, porque na realidade eles reclamam de questão financeira. Então assim, para mim foi muito agradável ter esse programa. Porque pelo menos eu tenho um médico que é dedicado ao saúde da família, realmente, não é um médico que chega e faz um ambulatório. É um médico que acompanha a população com a gente, que faz visita domiciliar com a gente, que interage dos casos de doença da população. E nisso, a gente tem um atendimento bom, de qualidade e de andamento no serviço. Doutor Alberto e doutora Tereza, eles atendem, cada um, hoje, em média de, eu acredito que 500 pacientes mês. E desafoga o atendimento na policlínica e traz mais qualidade, né, para os pacientes. Aqui neste posto falta o dentista e falta seu assistente. Pero temos o resto dos integrantes do equipo. É um equipo que trabalha muito bem, muito unido. Isso me gusta. La enfermera atiende a sus pacientes, pero siempre consulta con nosotros cualquier caso, nosotros con ella, también las conductas, todo, es una interrelación maravillosa. O programa Mais Médicos é uma resposta da presidenta Dilma Rousseff aos profundos problemas de saúde que o Brasil enfrenta, no tocante, em particular, à carência de médicos que o Brasil possui. O Brasil possui, segundo dados da Organização Mundial de Saúde, 1,8 médicos por 1.000 habitantes, que comparado, inclusive, a países da região, como a Argentina, Uruguai, é um número muito baixo. O Brasil, como um país de grande extensão, precisa de mais médicos. E um outro problema adicional é que os médicos brasileiros são concentrados em alguns grandes centros metropolitanos. A média nacional de muitos estados é ainda inferior a esse número de 1,8. Cuba tiene un total de 490 mil trabajadores de la salud pública. De ellos son médicos 82 mil, que da una proporción de un médico cada 137 habitantes. Y sin lugar a duda, eso tiene la posibilidad para nosotros los cubanos
de poder no solamente tener garantizado la atención primaria, secundaria y terciaria, sino también de colaborar. Hoy Cuba colabora con 60 países, con más de 45.000 profesionales de las ciencias médicas, de los cuales alrededor de 20.000 son médicos. El programa Más Médico hoy significa para Brasil, sin lugar a duda, uno de sus principales esfuerzos por avanzar en la cobertura universal de salud de su población, por dar una respuesta al mandato constitucional de sistema universal de atención público y gratuito para toda la población brasileña. Es el principal esfuerzo de incrementar los fondos públicos que se invierten en salud también en el país. Para mí ser médico es lo fundamental. Desde muy pequeña mi vocación fue ser médico, tratar de ayudar a las personas. Me has hecho preguntas que me emocionan porque llevo tanto tiempo, 19 años de médico. Ya. En el momento, el estado de Pernambuco cuenta con 249 médicos. De acordo com os dados do Ministério da Saúde, até fevereiro de 2014, serão 700 profissionais. E quando a gente estabeleceu o primeiro ciclo de formação deles, que são as 3 semanas, Pernambuco foi o primeiro estado que recebeu os cubanos no Brasil. A gente recebeu no aeroporto e eles seguiram para Salvador e para Brasília, mas eles aterrissaram primeiro em Pernambuco. Eles ficaram conosco 3 semanas na cidade de Vitória de Santo Antão. E lá a gente ficou as 3 semanas, depois eles foram para o estado para cumprir mais uma semana de acolhimento e de lá a gente dispersar para as cidades que tinham sido agraciadas com o contingente de médicos cubanos. Antes não havia tanta interação de médico com unidade. O médico, ele viria para a unidade e teria outras obrigações, ao contrário do cubano, que o cubano, o foco realmente é o posto de saúde e é a comunidade que ele está trabalhando. Então, nisso facilita muito para a gente, porque ele está conosco, todo o expediente, e isso só vem a agregar. Os principais problemas de saúde que tem esta comunidade são a hipertensão e a diabetes mellitus. Además de eso, tenemos enfermedades como 3 casos de tuberculosis, entre otras enfermedades. La comunicación con los pacientes es muy buena. Los pacientes entienden, comprenden lo que yo hablo. Y igual, entiendo lo que ellos hablan, trato de hablar con ellos lo más posible, darle las medidas, sobre todo de promoción y prevención de salud, en cuanto a la medicación también. ¿Examen? Importar qual é o resultado, entendeu? Eu consegui entender. Às vezes eu pensava um pouco, talvez não pudesse entender direito assim, né? Mas eles estão preparados para isso, pelo menos a doutora tá, né? Ela conseguiu explicar direitinho, eu entendi o que ela quis me passar. Creio que as outras pessoas também da comunidade também estejam entendendo, né? Já que não tem nenhuma queixa a respeito. Achei muito bom. Estou muito feliz por médico. Atende bem. Gostei muito da consulta, ela é bastante atenciosa. Deu para entender pelo sotaque dela, mas mesmo assim deu para entender. Eu gostei muito. Ela fala nítido, dá para você entender normal, conversa. Parece até que é da gente mesmo, daqui do Brasil.